Gente, olha, eu falo para vocês todos os dias que a gente precisa cuidar da nossa autoestima. E nada melhor do que a gente, sabe aonde? Lá no Silvia's Hair, que é uma rede de salões de beleza localizada em dois endereços, nas zonas leste e norte de Teresina. Teresina Shopping, Shopping Rio Poti, tem aí a Silvia's Estética, o Instagram que você tá vendo na tela, @silvias.ré. E a gente sabe que domingo é dia dos pais, inclusive a Silvia preparou vários combos lá promocionais para você presentear o seu papai também nesse dia, que é super especial. A gente que tem esse salão de beleza que tem mais de 25 anos, é uma tradição, que possui espaços amplos, confortáveis, requintados, além de serviços exclusivos com qualidade incomparável. A rede de salões conta também com os melhores produtos, uma competente equipe, gente, são quase 50 profissionais, serviços diferenciados e a certeza de um excelente atendimento. Silvia's Hair, você encontra vários combos especiais para o público masculino e feminino. De segunda a quinta-feira, inclusive, tem combos e ofertas super especiais, né? E eu tô, inclusive, aqui com ela, com a Silvia Menezes, maravilhosa. Já aproveitando também a oportunidade aqui, né, Silvia, que domingo é dia dos pais, para falar também para quem tá em casa aí da importância do cuidado com o papai, né? Aproveitar que lá no Silvia's Hair tem a barbearia, tem vários produtos também. Então, assim, fecha um combo bem especial e dá pro teu papai, que ele vai amar esse presente. É isso aí, Carla. Obrigada pela força. E é bem lembrado que realmente domingo é o dia da gente comemorar, mas os nossos pais também são super especiais e tem que estar sempre bonito, sempre arrumado, todos os dias. Então, nós temos serviços, combos, direcionados para esse público masculino, que é muito bacana. Tem barbaterapia, temos as colorações, temos unhas. Gente, desencravar a unha, tirar as calosidades, fazer com que aquele, o corte da moda, fazer a... aquela plástica dos pés, plástica, né? Meu dos pés, Deus, é uma perfeita. Delícia! Gente, pro homem também é perfeito. Às vezes o teu pé tá mais grosso, então você pode dar uma afinada, fazer uma plástica dos pés e fazer também um spa dos pés, que é uma massagem super bacana, que faz com que você fique mais relaxado, melhore até o teu astral. E aí, Silvia, de segunda a quinta-feira, você tem os combos especiais. Então, para o público masculino como para o feminino, que tem, que vai desde a unha, tá com descontos que vão de 30% até 40%, que depende muito do serviço, mas tem muito desconto legal nos combos, porque a gente pegou aqueles serviços mais básicos, que é um pé e mão, um corte, um lavado e uma escova que tu precisa toda semana. Toda semana tá fazendo. E fiz aquele combo especial com preço bacana e é no espaço que você faz rápido, na hora que você chega você já vai atendido, então isso faz facilita muito a vida, o preço, a praticidade do local e também assim a praticidade do serviço, que é muito rápido, a equipe é muito preparada, rapidinho, na hora que você chega já é atendido. Ah, eu amo, gente, fica essa super dica aí pra você que tá assistindo o programa e não esquece, tá? Aproveita já pra garantir o presente do seu papai agora pro Dia dos Pais. Tem um cartão presente, né, Silvia? Nós temos, e aí você pode montar o combo. Tanto a namorada, a mulher, a filha, todo mundo pode passar lá no Silvia's Hair ou pode entrar no WhatsApp da gente e comprar o combo exatamente pro seu papai dar de presente o voucher. Ele vai amar, com certeza. Com certeza. Vai ser um presente e tanto. Eu sempre digo pra vocês que o presente personalizado, ele é muito melhor. Inclusive, essa possibilidade realmente, inclusive, também falando que tem muitos homens que acabam cuidando tanto da gente, né? Dos filhos, né? Das filhas, da esposa, que se preocupam tanto de todo mundo tá bonito, todo mundo tá arrumado e acaba esquecendo deles. De se cuidar, verdade, né? Então... Ou então não tem aquele hábito realmente desse autocuidado, porque isso é uma coisa muito nossa, muito verdade. Feminina. Porque os homens, eles gostam muito de coisa mais rápida, mais prática. E aí onde o Silvia's Hair entra, porque você pode, você tá passando por ali, de repente você já tem um barbeiro, a unha, e você vai e resolve uma coisa no banco, no supermercado, numa loja, e você resolve tudo ao mesmo tempo, tá? É ótimo demais. Agora bora falar de outro assunto também, Silvia. Vamos lá.
Que linha espetacular é essa, hein? Gente, como vocês já sabem, Silvia's Hair não para nunca. Então, Silvia's Hair tá crescendo tanto para Silvia's Estética, Silvia's Barbershop e agora nós somos Silvia's Distribuidora. E aí a Silvia Distribuidora tá distribuindo essa linha aqui. Pode ser direcionada tanto para o público final, para o cliente final, mas a gente, como é distribuidora, a gente tem tabelas graduadas específicas para os lojistas. Então, eu mostro aqui para vocês, eu tenho desde os aparelhos específicos da linha Mag Estética, que era antes conhecida, agora é Mag Color. Então essa linha aqui maravilhosa, que é específica para a gente fazer micropigmentação, tratamento de estria, micropigmentação labial de sobrancelha, de olho, de areola, porque nós temos as micropigmentações também para médicas. Cobre vitiligo, faz areola. E também faz o tratamento de estrias. Ou seja, Silvia, eu tenho a minha empresa de estética, eu quero comprar para minha empresa. Exato. Eu sou uma profissional liberal, eu quero aprender também muito mais e eu quero trabalhar nessa área. Inclusive, é uma ótima oportunidade. Tá aí, Silvia. Você, é como sempre, revolucionando, você, como sempre, pioneira. Sempre pensando também como nós mulheres podemos sair da nossa zona de conforto ou então entrar para uma nova fase da vida, porque a vida da gente é assim. Às vezes você chega um determinado momento da tua vida que você, tipo, tá sem trabalhar, né? Perdeu o emprego, tá desesperada, porque a gente fica desesperada mesmo, porque a gente precisa pagar as nossas contas e aí a gente precisa realmente recomeçar. Né? Eu sempre digo isso. E aí você tem aquele talento, aquele dom que Deus dá, o dom para todas nós. E você tem que aproveitar. Aproveitar. Potencializa isso, aprende. E que tal você, inclusive, aí aproveitar, já falar com a Silvia, porque tem aí o Silvia Estética Design, mas ela é distribuidora, né? E aí, de repente, pode ser até uma luz no teu caminho aí. Eu sei que tem muitas pessoas. Abrir seu próprio negócio, ou como micropigmentadora, ou como revendedora desses produtos, que tem as tabelas específicas para quem vai trabalhar e a tabela para quem vai revender. Bora mostrar, então, né, Silvia? Chegar aqui pertinho para a gente poder mostrar para quem está em casa aqui. Isso aqui é uma... Esse aqui é o dermógrafo. Uhum. Esse daqui é uma linha que já é mais simples, é uma linha que é mais... Ela é voltada para o público que está começando, porque a rotação dele é um pouquinho mais devagar. Então, você ainda não tem domínio total, você consegue trabalhar mais tranquilamente com essa linha aqui. Quando você já tem um domínio, aí você já pega uma máquina mais potente, você já vai para a linha Easy. E essa linha aqui já é um motorzinho mais forte, e aí faz com que o acabamento seja mais preciso, mas também seja mais rápido. Uhum. Então essa linha aqui, ela faz com que você consiga um trabalho bacana e bem mais rápido que a linha Easy. E tem um design bonito, né, Silvia? São várias cores, você escolhe de acordo com o teu gosto. Tá parecendo com a cor da minha roupa, ó. Na tendência Barbie Core. Por isso que eu trouxe esse exatamente pra seguir essa tendência. Quem gosta que do rosinha. Aí nós temos o dourado, nós temos o preto e temos o azul, o prata, né? Perfeito. Aí nós temos agulhas específicas para esse aparelho. Aparelho. Isso. Esse aqui você recomenda para quem tá começando. Para quem tá começando, porque ele tem uma rotação mais devagar, digamos assim. Uhum. E aí, ganha o domínio do aparelho, você vai usando ele. Depois você passa para esse que é mais potente. Esse é mais potente. Aqui são os pigmentos. Os pigmentos. Aqui são os pigmentos de sobrancelha, de olho, tá? E também alguns pigmentos que a gente pode estar usando para fazer areola. E aqui também nós temos os pigmentos mais quentes, que é o lançamento, a linha Gold Brow. Essa linha Gold Brow, ela tem uma pigmentação mais forte. É uma pigmentação que acabou de ser lançado, um pigmento que acabou de ser lançado. E ele é muito bacana porque ele é para ser usado com dermógrafo, mas também pode ser usado com esse aparelhinho aqui, que ele é o T-Body. Aí, qual que é a vantagem do T-Body? Ele faz uma linha mais precisa, mais delicadinha, para simular o fio da sobrancelha. Então, a gente consegue trabalhar. E uma vantagem bem bacana desse aparelhinho aqui é que ele é de aço, ele é um aço que pode ir no autoclave. Então, ele não perde a cor, de hipótese nenhuma, e ele também não perde essa ponteira. Ela é fixa aqui. Então, você consegue ter esse T-Body aqui por muito mais tempo.
Que maravilha, viu? É bem legal. E a gente usa uma laminazinha aqui, nesse aparelho, que para exatamente fazer o trabalho de micropigmentação, fio a fio. Que tudo, hein? Amei! Muito bacana essa linha aqui. Aí nós temos também esse pigmento aqui que é de lábios. Aí nós temos o pitanga, temos o coral. Sabe aquela boca roxa? A gente consegue clarear, deixar a boca com a cor toda certinha, como eu já até mostrei uma vez aqui. A gente já mostrou uma vez aqui no programa que você faz também esse procedimento lá no Silvia's Hair, né? Isso. E aí, pra você que de repente quer se tornar uma profissional nessa área, ou você já é uma profissional da beleza, mas você de repente quer focar nisso, porque assim, gente, quando você, por exemplo, eu tô dando uma sugestão, inclusive, né, pra você que é profissional da beleza, quando você foca em alguma coisa, você se torna uma especialista naquela área. Com certeza, a demanda pela sua pessoa como profissional, ela vai aumentar bastante, né, Silvia? Você sabe disso. Estou falando isso principalmente das pessoas que trabalham ali informal, né? Que faz seu trabalho informal, isso. Que tá ali começando o seu negócio. E Carla, e assim, como nós somos distribuidora, nós abriremos turmas de treinamento para quem quer se profissionalizar e trabalhar com essa linha, certo? Inclusive, esse final de semana vai ter o Fórum da Beleza. Isso, olha, domingo, segunda e terça. É dia então, 13, 14 e 15 de agosto. Então, os profissionais da área estão convidados a vir participar da feira. Eu estarei lá expondo no meu stand. E venham participar, venham prestigiar a nossa feira da beleza, tanto os profissionais como os clientes, porque é uma feira muito bacana. Vai ter desde serviços, de demonstração de serviços, como produtos, como novidades, promoções. Vai ter muita coisa bacana que você não pode deixar de ir averiguar pessoalmente, porque vale muito a pena. Nós estaremos lá, tá? É a Feira da Beleza, tá? E 13, 14 e 15. Você não tem desculpa de não ir. É domingo, segunda e terça. O Centro de Convenções de Teresina são grandes profissionais que vão estar aí. Muitos. Silvia Menezes vai estar lá com o espaço da Silvia's Hair. Tá? Então, assim, pra você que trabalha na área, mas pra você também que não é profissional da área da beleza, mas quer tomar conhecimentos, quer aprender, quer fazer cursos, quer se capacitar, quer empreender nessa área, você não pode perder essa oportunidade. Silvia aí, que tem a sua distribuidora também, que você pode se tornar uma profissional. Aqui a gente está falando de dois tipos, inclusive, de serviços diferenciados para sobrancelha, para o lábio, isso, né, Silvia? E um trabalho bem bacana que as pessoas às vezes não sabem que até no Silvia's Hair faz, inclusive sou eu pessoalmente, que é a areola, o trabalho de micropigmentação para médica. Tanto a gente faz a cobertura de vitiligo, que às vezes você tem um vitiligo que dá pra gente dar uma disfarçada, uma camuflada, e enquanto você trata. E nós temos também a reconstituição da areola, que às vezes você fez a retirada da mama e foi feito a reconstituição da mama, mas não tem a areola. Sim. Aí a gente reconstitui aquele desenho da areola e faz, fica idêntico, idêntico, fica muito bacana. Também o vitiligo e o tratamento das estrias, que é bem legal, porque quando você faz a aplicação do pigmento, simultaneamente nós estamos estimulando, através da técnica, a criação, o corpo refazer o colágeno da pele. Que maravilha, hein, é bem Silvia? Legal. Olha aí, gente, super oportunidade mesmo. Então já fica essa dica aí pra você, tá bom? Silvia maravilhosa, ela vem aqui no programa e ela já deixa a gente empolgada também, porque a vida é isso, a gente tem que todo dia, né, Silvia, agradecer a Deus e correr pra correr luta. Correr sempre, né, atrás dos seus objetivos, dos seus sonhos, porque, gente, a vida passa rapidinho. Rápido. Se você não estiver sempre atenta ao que tá passando na sua frente, tudo passa, tu fica pra trás. Fica pra trás. É por isso que a Silvia tá direto, viajando, trazendo cursos, se reinventando. Isso aqui já fazendo é fruto muita... dessas viagens que eu estou fazendo agora. Tá vendo, gente? Isso realmente. Captando novidades lá em São Paulo para trazer para vocês, que eu sempre falo que eu vou lá buscar na fonte
Bebê na fonte. E sempre sendo pioneira aqui pra gente, ajudando também outras mulheres a também fazerem o seu próprio negócio e conquistarem aí a sua independência financeira. Porque a gente sabe que, infelizmente, inclusive o número de mulheres em situação de violência é muito alto, é muito grande, justamente pela instabilidade financeira, né? E aí o empoderamento feminino, ele é muito importante, mas a gente tem que correr realmente atrás, mas a gente precisa também de mulheres assim fortes, empoderadas, que nos motive, que também sempre traga pra gente, toda semana ela vem aqui sempre trazendo esse intuito pra gente também, dessa questão do se empoderar, se encontrar, né, Silvia? É isso aí, Carlinha, bonitas palavras, gostei demais e serve para todas vocês que estão aí em casa, viu, gente? Vamos nos empoderar que nós podemos. Nós somos, podemos ser, inclusive, o que a gente quiser e fazer o que a gente quiser. E esse foi mais um quadro Dicas de Beleza com Silvia Menezes, diretamente da nossa parceria aí com esse salão que eu amo, Silvia's Hair. O Salão Silvia's Hair é uma rede de salões unissex que atua na área da beleza e estética, prestando bons serviços há mais de 25 anos em Teresina. Conta com 3 unidades em 2 dos melhores shoppings da Zona Leste e Norte para lhe atender com conforto, segurança, qualidade e com serviços diferenciados. Usa os melhores produtos e tem uma equipe super preparada. Oferece também combos especiais de segunda a quinta-feira com precinhos que cabem no seu bolso. Venha conferir! Thank you.